quando se casa, já levaram 8 filhos para o padre batizar. Na hora do batizado, o padre foi perguntar 8 nomes tão estranhos. O João foi explicar, conforme o mês que nascia, nós dava nome pros filhos. Janeiro nasceu Januário, mês de março Marcionílio, em agosto veio Augusto, mês de abril Abrilino, mês de maio nasceu Maitê, em setembro Setembrino, em junho nasceu Juvino, em julho nasceu Julinho, e assim querido padre batiza nossos filhinhos. Batizar 8 filhinhos não é tudo que vai ser, só quero ver a comida que esses filhos vão comer. 8 quilos de batata, 5 quilos de feijão, e com essa eu vou embora e vou pra festa de São João.